O objetivo de vocês agora é arrumar tudo que tem errado nessa nave e descobrir quem de vocês é o impostor. Talvez a vida de vocês vai ser perdida nisso, mas acontece. Começou o jogo, já começa a atenção. Será que fujo do impostor? Será que eu faço uma missão? Subi na cafeteria e já fiz o download. Se pá, eu já morri antes de fazer o upload. Juntos, viu? Limpa a nave, até joga um videogame. Galera, achei um corpo, corre aqui que nem é meme. Começa a discussão, agora é só acusação. Aí, vermelho, onde cê tava? Eu nem tive fazer missão. Eu tava com o verde, ele pode confirmar. Tava nas câmeras esperando pro impostor flagrar. Todos esquiparam, então vamos tudo de novo. Vou colar lá na elétrica, continua meu jogo. Cheguei lá, fiz a missão e plau! Me esfaquearam, a elétrica é o cemitério e os túmulos já tá lotado. Chegaram a tempo e viram o impostor. Aí já era, brother, tu já se entregou. Nem adianta bater migué, tentar enganar. Tu foi pego em flagrante, então vai pro espaço voar. Abre a nave, vai! Joga o cara aí, que tem mais outro bandidinho pra nós caçar antes de dormir. Among Us! Among Us! Entrou na elétrica, já era, já pode esperar a dor. Among Us! Among Us! O cantinho preferido de todo impostor. Among Us! Among Us! Entrou na elétrica, já era, já pode esperar a dor. Among Us! Among Us! O cantinho preferido de todo impostor. Começou de novo, agora eu sou o impostor. Deixa eu fazer uma fake task e estourar o reator. Opa, vai fazer scan ali na Med Bay. Eu já te passo a faca, vou pra 20 e entrei pela tubulação. Eu vou parar do outro lado, deixa eu subir pra salinha que fica ali do lado. Encontrar alguém e fingir que eu ando junto pra ela me defender quando acharem o defunto. Among Us! Among Us! Entrou na elétrica, já era, já pode esperar a dor. Among Us! Among Us! O cantinho preferido de todo impostor. Among Us! Among Us! Entrou na elétrica, já era, já pode esperar a dor. Among Us! Among Us! O cantinho preferido de todo impostor. Você foi metaforado. Fala, maluco da Comba Verde Limão, tá tudo morando mágica, aparecendo aqui no final só pra pedir o seu likezinho se você gostou, demorou? Você caiu aqui do nada e curtiu essa loucura aqui? Dá uma inscrevida aí, ó, se inscreve-se, meu amiguinho. Dá uma força aí, passa essa música aí pra um amigo, pra uma amiga que curte um Among Us também, demorou? E me segue nas redes sociais, segue lá no Wi-Fi Live, tem tudo no comentário fixado, demorou? Você curtiu? Fala com nós que o bagulho é louco, tiozinho. Deixa o like aí, se inscreve, tá bom? E é isso aí. Um beijo no canto esquerdo do Coriente, Diagonal e tchau!